Take your bag of bombs. Take your bag of bombs.
Bye.
Thank you.
notícia tá chegando lá do Maranhão. Não deu borracha no jornal ou na televisão. Veio no vento que soprava lá no litoral. De Fortaleza, de Recife, de Natal. A boa nova foi ouvida em Belém, Manaus. João Pessoa, Teresina e Aracaju. E lá do norte foi descendo pro Brasil Central. Chegou em Minas, já bateu bem lá no sul. Aqui vive um povo que merece mais respeito, sabe belo, é o povo como é belo todo amor. Aqui vive um povo que é mar e que é rio, seu destino é um dia se juntar. O canto mais belo será sempre mais desvelo, sabe tudo quanto é belo, será sempre de plantar. Aqui vive um povo que cultiva a qualidade, ser mais sábio que quem não quer governar. A novidade é que o Brasil não é só litoral, é muito mais que qualquer zona sul. Tem gente boa espalhada por esse Brasil, que vai fazer desse lugar um bom país. Uma notícia tá chegando lá do interior, não deu no rádio, no jornal ou na televisão. Fica de frente para o mar e costa pro Brasil, não vai fazer desse lugar um bom país. Que o Brasil não é só litoral, é muito mais que qualquer zona sul. Tem gente boa espalhada por esse Brasil, que vai fazer desse lugar um bom país. Uma notícia tá chegando lá do interior, não deu no rádio, no jornal ou na televisão. Fica de frente para o lado e para o Brasil, não vai fazer desse lugar um bom país. Deixa eu ver, deixa eu lá, deixa eu ir a sua lei.
grandfather, who is my grandfather? The father said my boyfriend lies dead, and right before he died, he told me who was my grandfather. My grandpapa, your grandpapa said he was born in Africa, a king of tribal